Bom, Ricardo, você comentou ali que você começou a jogar há cerca de 2 anos. Você esperava já chegar tão longe uma mesa final de WSOP? Não, sinceramente não. Eu esperava vir, pôr em prática o que eu vim aprendendo. Dá um pouquinho de trabalho, né? Mas mesa final de um torneio desse, valendo bracelete assim, para mim foi animal, assim, foi muito bom. E como foi ter o Mojave, que é um cara que te ensinou ali torcendo por você dessa vez, trocando de lugares, né? Não, foi legal, o pessoal ficou ali no Rail dando dicas para mim, né? Me incentivou e primeira vez que eu jogo com torcida assim atrás também, né? Isso ajuda na hora de você relaxar e para focar bem no game, né? Como foi quando chegou na mesa final ali, o bracelete em jogo? Você sente que mudou um pouco o clima da galera, mais competitividade? É, parte mais competitiva, parte segurando bem o game também, né? Por causa da posição, do payout, né? Mas eu procurei ficar bem tranquilo, jogar meu game, fiquei short, fiz o que tinha que fazer. É, mas foi muito bom. Agora não vejo a hora de voltar para casa, ver minha família. E esse torneio que doa um parte do buy-in pro Androp, né? Queria que você comentasse a importância de devolver o poker um pouco para a sociedade, né? Não, acho que para mim isso é muito importante. Foi um dos motivos que eu escolhi jogar esse game. Eu vim aqui para jogar os paralelos, né? Comecei a jogar poker agora, mas esse eu fiz questão de jogar porque é uma forma da gente também estar tá ajudando aí, pessoal. Quais os próximos planos agora pro poker que você pretende jogar? BSOP São Paulo vai estar lá? Sim, eu pretendo jogar todos os BSOPs. WSOP sempre e PokerStars também, todas as retas que eu puder também, se conciliar com a família, férias de filho, essas coisas, que tem um filho pequeno e continuar estudando, né? Mais importante. E para finalizar, agradece o apoio, imagino, família, amigos, todo mundo acompanhando, olhando para a câmera aí, manda um abraço para todo esse pessoal. Valeu, Paulo. Muito obrigado. Foi uma experiência muito legal, assim. Quem torceu, quem estava acompanhando, minha família toda estava acompanhando, meus amigos. É, fiquei muito contente mesmo e aí espero o ano que vem aí também. Você está do meu lado e eu estou em outra mesa final.